Subiu! Subiu! Para o buraco! Esse aqui representou muito! Bora! Bora! Não para! Não para! Não para! Não para! Não para! Mais um! Mais um! Mais um! Nas compras de qualquer produto da Max Titanium ou Dr. Peanut, você concorre a sorteios de kits e uma viagem para acompanhar o Elite Team em Las Vegas. No maior campeonato de fisiculturismo do mundo. Lembrando que o cadastro na promoção é válido somente de 15 de julho a 15 de setembro. E aí, você vem? Fala rapaziada do canal da Max Titanium, estamos aqui hoje para mais um vídeo de desafio, onde nós, os atletas da Max, vamos desafiar toda essa tropa que está aqui no Parque das Bicicletas na Academia Mude. Já fica ligado que aqui é uma oportunidade para você vir conhecer, que é uma academia fenomenal, ao ar livre, onde tem vários equipamentos e basta você se cadastrar para treinar aqui gratuitamente. Já deixa o seu like no vídeo, coloca nos comentários a sua interação, porque isso faz a diferença aqui no canal. Não deixa de se inscrever e coloquem a sua torcida, senhores. Aqui a gente vai fazer o seguinte, cada um vai escolher três guerreiros aqui pra gente fazer esse desafio do supino. Fechado? Fechado. A gente vai fazer com 15 quilos de cada lado, o máximo de repetições possíveis. E pra começar, o nosso garoto prodígio, Matila, vai dar o platô mínimo pra vocês. Então escolhe os seus três. Deitou. Já levanta a mão. Esse aqui é com a forte, hein? Eu sou pequenininho. Vai, tu, mano. Já escolheu os três? Já. Esse aqui? Fica aquele... aqui os três aqui do lado do Márcio. Ícaro, seus três. Ícaro, e aí, Ícaro? Seu filho aqui. Você roubou, hein, cara? Você foi só nos mais altos e tal. Ah, tá tudo errado. Quem tá com sangue no olho aí? Quero esse daqui, o grandão lá atrás, que ele tá com bigode militar. Deixa eu ver ali no fundo. Então vai, você. Fica aí na lateral. Senhores, me ajudem aí. Uma de 10 e uma de 5. Bate lá o que ele era pequeno, lá no Palermo. Só faço com o super motor. Vamos, bate lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 26, 27, 28, 29, 40, 51, 52, 53, 54, não desiste! Vamos! 57, 58, 59, 60! Boa! 60 é o platô, senhores. E aí, vocês se sentiram intimidados ou missão dada é missão cumprida? Missão dada é missão cumprida. Bora! Você tá com quantos quilos, guerreiro? 70. Seu nome? João Vitor. Idade? 20. 20 anos? 20. Rodou de pneu murcho, hein? Nada, eu sempre esqueço. Tô em book ainda. Tá com o bolso. Rapaz. Bora! É, tá foda. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, mostra o potencial, vamos! 9, 40, bora! 1, 2, 3, 36, 37, 38, vamos! Bora, bora! Mátila, 60. 60, eu não. 49. João, 49. Quero um do meu time agora. Você? Vai. Beleza. Pesei hoje, eu tava com 7,8,900 de jejum. Por quê? Vambora. Mostra por que eu te escolhi. Ela tá com outro cara agora, mano. Concentra, cara. Sabe onde tô?
Ela só tava confusa, senhor. Vamos! Foi! Bora! Vamos! Tá. Mais rápido! Um, dois, três, quatro, desce! Bora! Mais rápido! Dez, bora! Vamos! Ela chegou ali atrás. 31. Tá fazendo 31. Dá mais, irmão. Vamos. 31. Boa! Eu vou dar o bizu. Vocês já ouviram a frase do Jorlan? Que pra fazer essa porra aqui tem que ter ódio? Ter ódio. Então entra com ódio. Vamos, porra! Eu não quero execução lentinha aqui não, senão eu botava peso. É pra sentir a essência. É essência, pô. Aí você tá demonstrando a essência. Ele tá com cara de sanguinário. Vamos lá. É isso. Trabalhando não vale pra ser. Bora, com certeza. Bora, mano. Mostra o que que escolhi, vamos. Bora! Vamos! Foi! Vai, se bora. Entrega, hein? Se entrega. Bora! Bora! Precisa melhorar. Mas valeu a vibração. De onde se menos se espera é que não sai porra nenhuma. Próximo! Quantos quilos? 33. Seu nome? Ian. Ian, idade? 19 anos. Você é 32. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos! 7, 8, 9, 10, 29, 30. Vamos! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 55, 56, 57, 58, 59
Tá bom. Que isso? Seu nome e sua idade? Meu nome é Marlon. Marlon? Marlon. Marlon. Eu tenho 28 anos. 28? Minha primeira vez. Quantos quilos? Tô com 90 agora. Seguinte. Os dois vão se confrontar daqui a pouco num campeonato. Energético. Os dois têm a mesma idade e os dois têm um desafio aqui pela frente. Na verdade, o dele já foi 49. 49. O senhor vai passar esse número? Saudade, missão cumprida. Então, bora. 49, hein? Tropa, aqui é o seguinte. Max Energy, zero calorias. Aqui, ó. Cadê os dois que fez? 49, né? 49. Eu sei 49. Prova aí e conta pra gente como é que é. Ele tá exalando demais. Mais ou metade. Olha. Bom, isso, se você é bom, hein? Tomado antes, você teria. Caralho. E você, pra tomar, vai ter que fazer as 49 no mínimo. Deixa eu parar. Lembra quando invadiu essa fábrica? Bora. Um, dois, mais rápido. Três. Bora, Zico, vamos. Cinco, mais rápido. Seis. Isso. Bora. Bora. Nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20. Bora! Para 1! Para 2! Para 3! Para 4! Para 5! Vamos! Bora! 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 Mais uma porra, vamos! Mais um! Mais um! Mais um! Mais um! Mais um! Bora! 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 Vamos! Sobe! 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 Pra cima. Representou. Fica. Brabo. Tirando foto, cara. É isso. Senhores, por um fio, ele não fez a 50. Mais um com 49. Nós temos três finalistas até agora. Eu acho que pediu do Ícaro aqui, hein? Cadê o próximo? Bora. Não, não, não. Esse aqui tem que ser. Seu nome e sua idade. Lucas. 17 anos, 90 quilos. Vou competir agora em dezembro na Muscle Contest. Bora então. Vamos, Lucas. Vamos. É monstro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Lembra o porquê, caralho? Lembra? Bora, Lucas! Seu sangue, cara! Senhor! É isso! Bora! Vai, vai, bora! Vai! 42! Bora! Oh, 50, 51. Parabéns, guerreiro. Minha vez agora. Quem que faltou que foi escolhido? Você? Bora. Eles dois. Gabriel, 18 anos, 76 quilos. Bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, vinte e um, 32, bora meu caralho! 34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 10, 9, 4, 7, bora! Bora, Deus! Vamos! Vamos, mais um! Mais um! Vamos!
Sobe, porra! Sobe, caralho! Subiu! Subiu! Ô, porra! Caralho, moleque! Vambora, caralho! Esse aqui representou muito! Muito! Brabo! Tá vendo, senhores? Escolhi o time certo. Prometeu nada e entregou tudo. Sua vez, cara. Seu nome e sua idade. Meu nome é David, mano. Tenho 16 anos. E quantos quilos? Tenho 65. Bora! Vamos, David, porra! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Vai sim! Dois, bora! Vamos! Bora! Bora! Não para! Não para! Não para! Não para! Não para! Mais um! Mais um! Mais um! Mais um! Mais um! Os últimos serão os primeiros. A cada 90 gramas de barrinha tem 28 gramas de proteína aí, ó. É muita proteína. Uma refeição. Aqui, ó. Praticamente uma refeição. Aqui, ó. Participou também, vai competir. Opa! Ó. Senhores, primeiro desafio de barras aqui no parque. E nós tivemos um campeão. Como que você chama, guerreiro? David. Quem que te escolheu? Você. Missão dada é missão cumprida. Kitzão da Max pra ele, pra já dar aquela fortalecida aí, continuar firme na pegada. Só queria isso, mano, a oportunidade, né? É isso. Pra seguir meu sonho. Brabo, pra cima. Quantos anos? 16? 16. Continua. Continua firme, que todo esforço será recompensado um dia. Fechou? Fechou. Segundo colocado, a gente teve kitzão da Max pro senhor. Surpreendeu, mano. Eu acho que você tinha que mostrar o shape. Você veio com a camisa largona, eu falei assim, não sei não, mas você representou. 60. Ó. Caralho, meu! Estético. Ó. Joga pra trás, joga pra trás. A Estéric. Bom. Representou. Em terceiro lugar, nós tivemos quantos que fizeram 49? 3. 3? 50. Ah, 50. Meu parceiro de treino. Ele passou. Ele fez 51. Fez? Tá gravado aí, estrada. Chama no VAR. Vai! Vai! Come! 51, mano. Então o senhor também levou. Pra ajudar na preparação. Agora a gente tem que fazer um desempate, né? Entre os 3 de 50, porque foi 3 caras que também representou. Acabaram de esquentar o peito. E pra finalizar agora, pra gente tirar mais um, valendo o eizão da Max, posição de flexão, senhores. A flexão é o meu comando. Quem permanecer por mais tempo vai ganhar o whey da Max. Eu não quero bunda pro alto, eu quero postura abaixo. Acima. Abaixo. Acima. Abaixo. No meio. Vocês entenderam como é que vai funcionar? Quem mandou você subir, guerreiro? Vocês entenderam como é que vai funcionar? Sim. Treme não. Acima. Quero 10 direto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora eu quero 10 segundos embaixo, sem encostar no chão. Vamos! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Subiu. Abaixo. No meio. Abaixo. No meio. Abaixo, no meio. Abaixo, no meio. Abaixo, no meio. Acima. Vamos! O cara tá até vermelho. Bora! Quem é que vai ser o primeiro a cair, senhores?
Será? Quem será o primeiro a cair? Você, Adriano! Concentração, bora! Postura! Postura! Trava o core! Abaixo! Acima! Abaixo! Acima! Abaixo! Acima! Abaixo! Acima! Bora, abaixo! Vamos! Acima! Abaixo! Acima! Postura! Caralho! Abaixo! No meio! No meio! Tomou. Um já caiu! Um já caiu já! Acima! Bora! Aqui, pai! Ei! Bate dano! E o próximo desafio vem com a gente que tem barra militar.